Life in a world that keeps changing. Think that it's progress you're making. Copy and paste pretty faces all the time. Pictures so perfect we play through. Only 'cause you set up the angle. Web that you weave got us tangled. Caught in what's before our eyes. Show off your fantasy reality. Whoa, that's yours, but I'll keep doing mine. Penas pesadas. Como é que temos? Estamos aqui na casa do seu Carlos. Vamos ver aqui esse homem aqui, o nosso comandante aí. Ó. Meio brabo, mas vai, né? Mas não é brabo, é porque a gente não quer que ela estraga. É, quando, né, vocês estragam longe, eu fico triste, eu fico dormindo mal, porque vocês são eu, entende? Vocês são minha família, são meus filhos, entende? É, então eu brigo às vezes com pessoas que, mas é, faz assim, faz assim. Não, pô. Isso já é escola de vida, entendeu? Sim. E eu sempre fui do lado barato e do lado certo. Eu quero ver por que que tá estragando. Não adianta ele botar um comando novo depois, ou uma peça nova, com certeza, né? É, eu tenho que entender o que que tá machucando a outra. Quem tá é o brabo, né? Isso é o mecânico, não é o trocador de peça, né? Hoje em dia só tem trocador, porque às vezes uma peça vem com uma cor diferente ou um nome diferente e já diz que nem serve, nem for lá olhar. Isso aí. Entendeu? Então é isso. Mostra ali a válvula lá como. Vamos tá. Dar uma olhada, nós estamos regulando as válvulas aí. Hoje é dia de dar um upgrade na Pandora. E vamos dar uma reguladinha nessas válvulas aqui. Eu trouxe aqui em Indaial no seu Carlos, nosso comandante, temos um grupo aí, onde ele explica muita coisa pra galera, explica muita coisa pro pessoal das MB. Ele é um apaixonado por MB, ele tem 3 MB. Ali tá uma e as outras duas estão aqui atrás. E aí é meio no tempo aqui, a coisa é meio campo fora, mas a gente faz com amor, faz certinho. O cara entende disso aí, já teve 8, 10 MB na vida dele já, ele mesmo mexe. Ele dá altos macetes pro pessoal aí que gosta de, que é entusiasta dessa caminhonetinha tão boa, que nos dá tanta alegria, né? Para que ela não nos dê tristeza. Então, tô mostrando aqui, olha aí, ó, motorzinho aberto, já tiramos a tampa, regulemos as duas ou três válvulas já aqui. Dois primeiros pistões aqui de trás para frente já estão reguladinhos. Tava enforcada, uma tava folgada e aí tava uma novela. Vamos mexer em mais coisa também, né? Vamos mexer em umas coisinhas a mais também. E eu vou mostrando aí como é que fica pra gente poder sair aí final de ano aí para poder fazer uns wild camping bem legal. Quebrou o quê que entrou tão fácil? Não, graças a Deus, não quebrou nada. É, só por ver agora se ela tá dentro da casinha dela. A mangueira lá? Sim. É, essa um pouco a gente chora pra encaixar ela. Ela tá ajudando. Prendendo que a cola endureça, né? Não, ela pode endurecer um pouco. É, não sei o que é. Pode estar lenta? Ela quer tirar uma 8, acho que quer pegar uma 6. Pode ser mais baixo, porque aí eu aumento lá, ó.
na hora que for preciso. Aí. Pra cá ganha lento. Pra cá diminui. Não, aumenta. Pra cá diminui. Ó. Torrão já tá aumentando. Viu? Aí, só apertar. Isso também não precisa apertar muito, tá? Só encostou. É, é. Só uma leve. A gente tem que espanar tudo, entendeu? Ó, torceu. Só coisa que aumenta lá. Sim. Agora vamos dar um ajustezinho aqui, ó. E lá na cebolinha lá, dá uma mexida lá. Não, lá na chavezinha da lenta lá. Já tá todo baixo. E aumenta, vamos ver se vai funcionar. Tá aí. Agora sim! Mais uma troca agora. Filtro do diesel. Eu já tinha trocado um filtrinho pequeno lá no seu Carlos, que é esse pequenininho aqui, ó. Parece aqui no cantinho. E agora, que é o primário, e esse é o secundário. Esse daqui é o que vai pro motor depois. Vou trocar mais ele, já tá engraxado. Óleo lubrificante do motor trocado. Filtro trocado, vai ficar só o filtro de ar que eu não achei. Mas o filtro de ar eu troco de barbada depois. É rapidinho. Não precisa ferramenta quase, é só trocar ali. Tudo coisa da MB. Dia de trocar o óleo da MB aí. Deixa eu regular aqui, né? Temos mexendo com óleo aí escorrendo aqui, ó. Escorrendo o óleo de 1900 antigamente. Tô brincando, tá com 5.500, quase 6.000 esse óleo. Aqui nós vamos trocar o filtro também. Tá aqui já o filtro do óleo para nós. Fizemos uma revisãozinha ontem lá no seu Carlos. Seu Carlos de Indaial. Fizemos uma revisãozinha nela aí geral. Ficou bem bacana. Agora vamos trocar o óleo que faltava, né? Amanhã eu vou comprar o filtro de combustível. Filtro do diesel aqui. O primário eu já troquei. Falta aquele grande. E vamos seguindo nas coisas pro fim de ano ainda, né, para poder dar uma volta com ela mais tranquilo. Os parafusinhos meio solto aí, né? Carro velho sempre tem o que fazer. E vida que segue, né? Correndo ainda a graxa preta. Beleza?